E aí, rapá? Eu sei que eu não sou teu dono. Podem fechar os cadernos. Hoje é sexta-feira. Coloquem uma música que vocês gostem. Põe o fone de ouvido para não incomodar a mamãe e os demais. Som na caixa, DJ. Esse é o DK, de Caíbe. Eu não quero, eu não quis na minha época. Esse é o DK.